está a te chamar. Ele é o caminho, a verdade, a vida, e ninguém vai ao Pai a não ser por Ele. Ele morreu na cruz em teu lugar, para hoje a salvação te mostrar. A paz em teu coração, Jesus Cristo te dá, Ele garante o perdão. Ele é o príncipe da paz, e gozo na tua alma terás. Ele é o caminho, te mostrar.